É histórica. Todo mundo adora essa pista. Ovulando, o cenoura não tá. Ah, o cara. Sacanagem. Ai, ai. Se o cara não partir, não vai, né? Aí era o Zé. Irmão. Tô largando muito mal. Jogaram em primeiro, mostrando a adrenalina. O conceito de estratégia em grego, estratogos, O que esses caras estão fazendo desbaiando, cara? O Araqueto, o quando Araqueto, quando toca. toca. Essa ficha é legal, né, velho? Então, vamos falar a verdade. Essa ficha é do cacete. Ela é muito legal. Assassinei meu carro. Vive um drama, chocolate. Sétima marcha. Três ponto nove. Caralho, Delgado. Tá envenenado o teu carro, hein? Nós vamos ter que desqualificar um jogador, hein? O sexto? O quarto colocado, certo? Agora na corrida não está correndo de RWD. Não acredito, velho. Não sei se eu tô correndo de RWD. Não, é o Cenoura. Ah, por isso que ele tá mais lento. Bem feito. RWD eu não sei, cara. Eu acho que eu Não peguei um carro sei. parecido. Aí você me pegou. Acho que o Puta, carro não sabia que vocês tinham limitado o carro ali. Eu tenho que ver se é ou não é. Mas acho que essa categoria é tudo igual, cara. Não, é diferente. Thank you.
Um, dois, três, acabou! Acabou! E o Nora passou no final! O Nora passou no final! Nossa! De ponta a ponta! Delgado! Passei o Zé, mas assim colado ali no final, cara.